10 instrutores do SENAC no Rio Grande do Norte conquistaram a certificação ProChef 1, concedida pelo The Culinary Institute of America, uma das principais instituições de educação profissional em gastronomia do mundo. Eles são os únicos profissionais do estado com este título e passam a ser reconhecidos internacionalmente como chefes de cozinha. Para obter a certificação ProChef 1, os instrutores do SENAC Rio Grande do Norte passaram por 30 dias de treinamento, que incluíram avaliações práticas e teóricas, na cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul. A instrutora Elizabeth Assunção, uma das certificadas, conta que o treinamento foi bastante intenso. Nós passamos um mês de um curso extremamente puxado, muito intensivo, e a ideia é que esses instrutores que foram para Gramado, eles voltassem às suas unidades e multiplicassem esses conhecimentos para os outros instrutores que tinham ficado. Do total de 43 participantes de vários estados brasileiros, 29 foram aprovados. Dentre eles, os 3 representantes do SENAC RN. Hoje, os primeiros profissionais do estado a obter este título. Graças a Deus deu tudo certo. Eu recebi a certificação ProChef, os meus colegas que foram em seguida também conseguiram passar. E essa certificação ela tem uma importância muito grande, porque o CIA hoje é a referência em escola de gastronomia no mundo. Graduado em gastronomia, pós-graduado em docência e colaborador do SENAC há 4 anos, Rodrigo Santana descobriu a paixão pela culinária ainda na infância. Ele nos conta sobre a sua trajetória de vida e sobre a importância do título ProChef 1 para a sua formação como profissional. Sempre desde muito cedo, eu procurei descobrir esse espaço, né, de como é que as coisas funcionavam. Então, ainda com 14, 15 anos, eu já dei os primeiros passos para cozinhar e, com um pouco mais de idade, já me vi cozinhando para toda a família. Essa certificação ela visa atestar a capacidade do docente dentro de sala de aula, né, na qualidade técnica, né, de reproduzir a técnica para o aluno, que é esse o objetivo. Então, o CIA vem atestar a competência do professor para reproduzir essa competência dentro de sala de aula. Ele também destaca o apoio que o SENAC dá aos seus colaboradores na constante qualificação e atualização. Extremamente importante uma instituição acreditar no docente e ter essa consciência de que, multiplicando e acreditando na formação docente, no investimento do docente, nós consigamos multiplicar isso e repassar isso para a sala de aula, que é o nosso grande objetivo. No mercado, há mais de 60 anos, o CIA é parceiro do Departamento Nacional do SENAC na formação de chefes profissionais, promovendo cursos e treinamentos no Brasil. O alto nível de qualificação dos professores do SENAC e a infraestrutura são os principais diferenciais oferecidos aos alunos. Estes são os pilares que o Sistema Fé Comércio, através do SENAC, garante excelência no aprendizado em gastronomia. As pessoas é que fazem a diferença. Isso é só o início do investimento que a instituição vai fazer com vistas à implantação da nova escola que o SENAC pretende implantar em 2014. O SENAC hoje está fazendo investimento na ordem de R$22 milhões, onde vamos ter a melhor estrutura de escola de turismo e hospitalidade do Brasil.